Clash of Clans Dicas, visite agora! I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap it through. I roll out in the morning. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês, hoje Clash Royale! E é o seguinte, rapaziada, segundo vídeo do dia, hoje um vídeo de Clash Royale somente com cartas pesadas. Então são as cartas mais pesadas do Clash Royale. E aí a gente vai ver que merda vai dar. Eu peguei aqui o Cauê 445 do Amigons BR, o meu clã. E aí a gente falou, vamos fazer uma zoeira só com cartas mais pesadas do Clash Royale? Eu falei, cara, que bosta, nunca fiz isso. Mas vamos aí, vamos zoar, vamos ver o que vai dar. E aí eu nem fiz nada. Fiz o ataque, o que der deu e coloquei aqui pra vocês verem. E aí vamos ver aí o que vai rolar. Muito engraçado ali, vocês já viram ali, ó. O meu golem empurrou o esqueleto gigante dele, cara. Levou lá pro lado da vila dele, do lado das torres dele, né? E aí ele foi, puxou pra lá. E aí meu golem conseguiu bater na torre do lado direito. Na do lado esquerdo eu levei a P.E.K.K.A. pra poder tentar dar bastante dano naquela torre do lado esquerdo. Será que eu consigo derrubar ela, rapaziada? É um deck muito louco. Nunca que eu ia conseguir jogar com um deck desse, mano. Até eu montar minha estratégia, o cara já levou as duas torres fácil, né, mano? Só assim combinado mesmo, cara. Então é isso daí. Eu consegui ali dar um bom dano lá do lado esquerdo. Consegui quase derrubar ela. Ele contra-atacou com um P.E.K.K.A. também. Jogou o gigante real por trás. Eu coloquei ali pra tentar me defender o esqueleto gigante. Pra ver se os dois seriam destruídos, né? Se eu conseguisse, na hora de explodir o meu esqueleto, eles dois explodissem, mas eu não contava com a ideia de que o gigante real não iria bater no meu esqueleto. E aí ele ficou vivo, olha a merda que deu. E aí eu coloquei, tentei num desespero, coloquei aquela ex-besta ali, ó, mas pra matar o gigante real. Mas aí eu me embananei todo, cara, olha que merda que eu fiz, mano. Fui dominado, mano. E aí eu falei, meu, vou destruir aquela torre da esquerda pra poder pelo menos abrir uma vantagem aí, pra tentar conseguir levar essa batalha aí, né, mano? Mas vamos lá ver o que aconteceu. Ele colocou o golem do lado esquerdo e eu do lado direito. E agora é a hora, né, tentar derrubar. Eu coloquei no lado direito porque a minha torre do lado esquerdo tinha um pouco de vida ainda. E eu tava no 1-0, então eu falei, ah, enquanto ele derruba uma torre, eu derrubo a outra com um golem e consigo ganhar. Só que não foi muito bem isso que aconteceu, né, rapaziada? Vocês estão vendo aí que deu merda. E aí deu merda, o cara conseguiu empatar, o Cauê conseguiu empatar. Eu tô com um pouco de vantagem ainda, porque eu dei mais dano na torre da direita dele. Mas vamos ver, porque esse jogo é complicado, rapaziada. Pessoal, o negócio tá doido. Ele conseguiu soltar uma segunda P.E.K.K.A. ali. E aí o bicho pegou, moleque. Aí eu fiquei no desespero, porque eu não consegui derrubar a torre principal dele lá com a mosqueteira. E ele colocou ali, pra piorar, colocou um esqueleto gigantesco. E aí eu vi que o sonho acabou, eu me dei mal, rapaziada. Porque ele conseguiu chegar lá, dar um belo dano na minha torre do lado direito. Quase caiu ali, ó. Agora ele com o gigante real, derrubou. Não tinha muito o que fazer, né, rapaziada. Mas foi isso daí, uma batalha somente com as tropas mais pesadas do Clash Royale. Se inscreve no canal, deixa aquele like, é nóis, fui!